momento da palavra. Olá, meus queridos amigos, irmãos, adolescentes, jovens, todos aqueles que vão assistir esse vídeo, esse momento de palavra para a sua vida. Eu quero me apresentar, eu sou o pastor Steve Louvain, sou lá do Rio de Janeiro e vim para Manaus já tem 2 meses e nós estamos aqui para desenvolver um trabalho. Eu congrego ali na Assembleia de Deus, Ministério Parada de Lucas, Rua Argentina, número 1585. O bairro é Parque das Nações Flores. Nosso culto lá é toda quinta-feira e domingo. Quinta-feira a partir das 19h30 e domingo a partir das 18h. Então, vocês é o nosso convidado, tá bom? Querendo participar, louvar a Deus, ouvir uma palavra abençoada para a sua vida, para a sua família, fique à vontade para nos visitar. Quero convidar vocês agora a ler um texto da palavra do Senhor, que é a mensagem de Deus para os nossos corações. Ele se encontra no primeiro livro do profeta Samuel, o capítulo de número 5, apenas 4 versículos. Assim diz a palavra do Senhor: depois que os filisteus tomaram a arca de Deus, eles a levaram de Ebenezer para Astode e a colocaram dentro do templo de Dagom, ao lado de sua estátua. Quando o povo de Astode se levantou na madrugada do dia seguinte, lá estava Dagom, caído com o rosto em terra, diante da arca do Senhor. Eles levantaram Dagom e colocaram de volta em seu lugar. Mas na manhã seguinte, quando se levantaram de madrugada, lá estava Dagom caído com o rosto em terra, diante da arca do Senhor. Sua cabeça e suas mãos tinham sido quebradas e cortadas, e lá estava sobre a soleira. Só o seu corpo ficou no lugar. Essa história é uma história interessante para você que nos ouve, que nos assiste nesse momento, que o Senhor, ele teve a oportunidade de mostrar que ele era Deus. Claro que uma oportunidade de mostrar que ele era Deus, porque o contexto dessa história, se nós formos ler o capítulo de número 4, esse contexto diz que Israel estava lutando contra os filisteus. Só que Israel havia perdido a guerra. Israel perdeu a guerra e os filisteus levaram essa arca para colocar no templo de Dagom. A verdade, nesse período, havia uma guerra, não apenas uma guerra terrena, era uma guerra também no campo espiritual. Por quê? Porque essa guerra não era apenas terrena, como eu já disse, era uma guerra no campo espiritual. Porque todas as vezes que uma nação perdia a guerra, eles pegavam o Deus dessa nação perdedora e levava para o Deus da nação vencedora. Foi o que aconteceu aqui com Israel. Dagom é o Deus dos filisteus. A arca representava o Deus de Israel. Então, como Israel havia perdido a guerra, o que que os filisteus, os vencedores, quem havia vencido Israel fez? Pegou a arca que representava Deus e representava o Deus de Israel e levou até a presença do Deus de Dagom, ou Deus Dagom, que era o Deus dos filisteus. E entre as entrelinhas, o que que os adeptos de Dagom estavam dizendo? O nosso Deus Dagom é mais poderoso do que o Deus de Israel. Por quê? Porque os filisteus venceram a guerra. Mas só que Deus não perde guerra.
o Jeová Sabaote, que é o Deus, o Senhor dos Exércitos, ele não perde nenhuma batalha. O texto, então, que nós lemos nesse momento, ele diz que quando os filisteus colocaram a arca aos pés de Dagom, o deus dos filisteus, e foram embora, que retornaram, quando eles voltaram ao templo, o texto diz que a estátua de Dagom estava caída diante da arca do Senhor. Então eles colocaram novamente no pedestral a estátua de Dagom. Uma vez que eles colocaram, eles voltaram para as suas casas. Retornando eles ao templo no outro dia, o texto que nós lemos diz que a estátua de Dagom, ela não estava caída, mas a sua cabeça tinha sido decepada. E os seus dois braços também tinham sido decepados. E esse episódio, ele, para a nossa vida, tem um grande significado. Na verdade, essa história bíblica tem um grande significado. Por quê? Porque o significado e a história e o contexto de tudo isso que aconteceu, e eu quero contextualizar essa história para você, que certamente através dessa história Deus tem uma palavra ao seu coração. Porque Deus decepou a cabeça desse Deus com D minúsculo, esse Deus chamado Dagom? Porque Deus não apenas decepou a cabeça, mas também cortou os seus braços? Simples. Era Deus mandando um recado para os adeptos de Dagom. Era Deus mandando um recado para Israel, que havia perdido a guerra e que Deus não perde uma guerra, porque Ele é o Senhor dos Exércitos. E Deus também mandando um recado para nós, um recado para você que nos assiste nesse momento. Porque Deus corta a cabeça de Dagom? Porque na cabeça fica algum sentido, como o ouvir, o falar e o enxergar. Contextualizando, Deus estava dizendo: o único que tem olhos para enxergar sou eu. O único que tem ouvidos para ouvir sou eu. O único que tem boca para falar sou eu. Era Deus dizendo: eu vejo todas as coisas. O único Deus que tem olhos e consegue enxergar todas as coisas sou eu. É isso que Deus está dizendo. É isso que Deus está dizendo para você nesse dia. É isso que Deus está dizendo para você nessa hora. Que Ele é o único que tem olhos e consegue enxergar a dificuldade, o problema, a luta, todas as barreiras que você tem enfrentado. Ele está vendo. Ele também está vendo quando você ajoelhou. Ele viu quando você ajoelhou. Quando você ajoelhou para orar, Ele não apenas viu, mas como Ele é o único Deus que tem ouvido e ouve, Ele ouviu as suas orações. Você entregou em oração as suas dificuldades, apresentou a Deus os seus problemas, Ele tem ouvido as suas orações. Lembre-se disso. E por Ele estar ouvindo e por Ele estar vendo, Ele está nessa hora falando com você. Porque Ele é o único Deus que tem boca e fala. Ele está falando com você. Ele está falando ao seu coração. Ele está falando que está cuidando de você. Ele está dizendo que Ele não está vendo apenas suas lágrimas, que não está apenas ouvindo a sua oração, mas Ele está falando que está com você nesse dia, nessa hora. É o Deus que tem olhos, olhos e vê. É o Deus que tem ouvidos e ouve. É o Deus que tem boca e fala. Pastor Steve, mas e as mãos? Por que Deus decepou as mãos de Dagom? Para dizer que o único que tem mãos para abençoar é Ele. E é essa hora que eu quero dizer para você, que as mãos do Senhor,
elas estão estendidas sobre a sua vida, que as mãos do Senhor estão estendidas sobre a sua casa, que as mãos do Senhor estão estendidas sobre a sua família, sobre os seus negócios, que as mãos do Senhor está estendida sobre os seus filhos. Ei, adolescente, ei, jovem, ei, homem, ei, rapaz, senhor, senhoras, todos que me ouvem nesse dia, todos que estão assistindo nessa hora, saiba de uma coisa: a mão de Deus está sobre a sua vida, a mão do Senhor está sobre a sua casa, a mão do Senhor é quem te sustenta e quem te fortalece. Essa é a palavra do Senhor ao seu coração. Essa é a palavra de Deus à sua vida nessa hora, nesse programa, nesse momento da palavra. Eu não quero apenas orar por você, eu quero orar com você. Então feche os seus olhos, coloque a mão no seu coração e ore comigo. Pai, obrigado por estarmos aqui, Senhor. Obrigado porque o Senhor tem falado ao nosso coração. Que o Senhor é o Jeová Sabaote, o Senhor dos Exércitos. Que embora Israel tenha perdido a guerra, o Senhor jamais perde uma batalha. Obrigado, Senhor, porque Israel perdeu aquela batalha, mas o Senhor nunca perde uma batalha. E eu tenho certeza que nós que confiamos em Ti, também não perderemos as nossas batalhas. Confiamos no Senhor. Obrigado por ter falado conosco nessa tarde, Deus. Eu tenho certeza que os seus olhos estão contemplando a nossa vida, que os seus ouvidos estão atentos a ouvir as nossas orações e que a sua boca está sempre pronta para falar com cada um de nós. Sobretudo, Senhor, nós te agradecemos que as suas poderosas mãos estão estendidas sobre a nossa vida, sobre a nossa casa e sobre a nossa família. Senhor, muito obrigado por tudo. Assim nós oramos, assim nós agradecemos. No nome de Jesus, amém e amém. Essa foi a palavra do Senhor ao seu coração. Que você possa refletir e meditar nessa palavra. Que Deus é contigo. Querendo nos ouvir, querendo que a gente participe com vocês de um culto em sua igreja, vou deixar aqui o telefone para contato. Telefone aqui do estado do Amazonas é 98470-4885. 98470-4885. E o meu WhatsApp é lá do Rio de Janeiro é 021-96525-4944. Deus abençoe a sua vida. Um beijo no coração. Paz.